Ah, não. Vou. Nossa, pra que eu tenho pó pra ele aqui se precisar, viu? O quê? Pó. Pra ele? Pra ele. O papo é traficante, cara. O papo é traficante, cara. Filho da puta. Filho da puta, eu achei que ele só bebia vinho, ele também é drogado, não é só alcoólatra. Eu queria amigo do Lula, ele bebe 5 anos. Adoro o Lula.